E falar em parente, essa semana a gente conversava muito esse final de semana sobre o parente invejoso. Todo mundo tem um. E às vezes você desconfia daquele, não é aquele. Aquele é só o esparro, é só o... Sabe, não é. O invejoso é aquele que está do teu lado na hora da dor. Olha, eu estou com você. Mas quando você fica bem, ele fica com raiva. Analise. Quando você fica bem... Poxa, ele já superou, foi. Ele não chorou, não? Poxa. Ele não está com depressão, não. Eu achei que ele... Ele quer você ruim. Mal. É aquela história. Ele não quer ter e nem quer que você tenha. Ele não quer ter. Presta atenção. Olha o invejoso como é. O invejoso, ele não quer ter nem quer que você tenha. Ele quer que você vá para o buraco com ele. Ele não tem coragem de trabalhar, comprar um carrinho, pagar em 60 meses... Ele não tem a coragem que você tem. Por isso, quando você chega em casa com seu carrinho novo, que ele olha, você está roubando. Está roubando. Isso é droga, ué? Acaba trabalhador, pai de família. Não, isso aí tem coisa errada. Aí, como ele não acha nenhum erro, ele começa a rodear o carro. Bonito, hein? Lindo, lindo, lindo. Bebe muito, viu? Ele começa a achar defeito no carro zero quilômetro. Presta atenção como é o invejoso. Olha o invejoso. Analise que tem um na sua casa. Bebe demais, né? Já fizeram sociedade com um posto de gasolina, foi? Bebe, viu? Bebe, bebe. Eu estava lendo na revista Quatro Rodas que ele bebe demais. Ele nunca viu uma revista, ele nunca leu. Ele não sabe nem que revista é essa. É. Aí o cara disse, não, meu irmão, ele é 1.0. Ele é um carro econômico. É o maior econômico do Brasil hoje. Esse, mas também quando quebra. Rapaz, que miserável. Sabe quanto é o cabeçote desse carro? 8.000. O carro é zero, tem 5 anos de garantia. Sim, mas a garantia não vai acabar não, é? Um dia a garantia acaba. Esse é o invejoso, perigoso, ele está dentro da tua casa. É aquele que... Posso pegar aqui uma aguinha na geladeira? Pega aí, meu filho. Aí ele abre a tua geladeira. Olha, cheio de iogurte. Isso é todinho, né? Ué? Olha, tem vinho. Olha quanta carne. Deixa não. Deixa que eu pego, fica aí. Eu vou lhe servir, bota num pirezinho leve e vai rezando, viu? Vai rezando. Quando ele sair, se puder jogar um molho de sal grosso nas costas dele. Poxa, o que é isso? Não, é uma bênção para você ir em paz. Para você ir para casa em paz, né? O invejoso, o bichinho perigoso. Ele adoece e não sabe. Agora, ele é que é o doente. Sabia, né? Ele precisa de oração. Ele precisa de luz. Luz, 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 luz. A gente tem que fazer o quê? Orar muito, dizer, meu Deus, oriente ele a fazer a mesma coisa, trabalhar feito eu, lutar feito eu, não é? Para ter as coisas. O invejoso é um danado. Quer ver uma coisa? Um artista começando a carreira, ele tosse. Ah, esse cara vai ser um sucesso, ele é talento. Aí ele sobe, diz, eu sabia que ele ia ser sucesso. Eita, eu sabia, eu postei nele, eu vi ele cantando no barzinho, ei, eu paguei o cover artístico. Então, aí daqui ele vai para Cates. Isso é droga. Isso é lavagem de dinheiro. Isso é lavagem de dinheiro. Isso aí é empresário gastando dinheiro só para lavar dinheiro. Você entendeu como é que funciona o ser humano? Análise simples. Você torce por um estranho do BBB para ele ganhar. Mas não torce para o seu vizinho. Você não torce nem para o seu irmão. Para o seu amigo. Você não torce. Torce para o BBB. Aí eu estou torcendo para aquele rapaz, aquela moça vai ganhar. Não torce para o teu irmão. Tu não torce para ninguém da tua comunidade. Mas sabe por quê? Você não quer ver ninguém bem da sua comunidade. Você está torcendo até ele, se ele passar um pouquinho, você, oxi, peraí, ei,
Por que isso? Como é que tem? Como foi que ele conseguiu isso? Como foi que conseguiu isso? Vai olhar quanto tempo de trabalho? Vai olhar quantas porradas ele levou e leva? O invejoso é o cão. E o pior que tem dentro de casa, esse é o pior, esse é o mais perigoso. E aquele que trabalha com você, que você confia a ele os seus segredos mais íntimos, você leva ele na sua casa e depois descobre que de amigo ele não tem nada. Dá um choque, dá um, sabe, você faz, meu Deus, aí você começa a culpar todos ao redor. E não pode fazer isso. Não pode ser um piolho que vai estragar uma cabeleira bonita. Não é um carrapato que você vai fazer, vou matar a vaca, vou matar o boi por causa de um carrapato. Não, tira o carrapato e aprenda, aprenda. É muito difícil, demorei muito para aprender a orar para essas pessoas, rezar para essas pessoas. É só assim, ó. Senhor Jesus, ô Jesus, primeiro obrigado por ter chegado em casa. Orienta essas pessoas, meu Senhor Jesus Cristo, a seguir a vida delas, que elas me errem, que elas arrumem outro assunto, que elas procurem um outro lugar que eles gostam de fazer. Que eles me deixem trabalhar em paz, curtir a minha família e viver como um bom cidadão pagador de impostos. A gente ora, reza e o Senhor Jesus ouve. Não precisa ir na igreja, não. Faz feito eu. Se ajoelha no quarto quando chegar, chora. É bom demais. Hidrata. Hidrata. E você se sente bem. Aí janta, toma um banhozinho, janta, dou um cheiro na minha galega, no meu Henrique, e vou dormir, igual um anjo, somente com 38 gotas de Rivotril e dois patos para rebater. Durmo feito um neném. E aí, já está inscrito em nosso canal? Sim? Então não esquece de ativar o sininho, né, para você receber atualizações de tudo que a gente faz. Aqui rola notícia, fofoca, história, pô, mágica, porrada, tiro, escoriação, facada, tudo que tu presta, que tem que prestar também, tá? Aqui no nosso canal.